E aí, manos, tudo certo? Tudo beleza com vocês? Bem-vindos ao canal Viver Games. Galera, seguinte, né? Alguns episódios atrás, infelizmente, o nosso Satsuma quebrou. Pois é, quebrou de novo, né? Recém tinha reformado todo o motor do carro e o carro quebrou. Ficou lá na cidade. Desengata aí. Ficou lá na cidade, né? Então a gente não tem muita escolha a não ser ir lá buscar o carro. Então é a primeira coisa que a gente vai fazer. Nós vamos lá buscar o carro, trazer ele de volta para nossa casa, né? Ou levar direto para o mecânico, nem sei ainda. Vamos pensar no que seria melhor. Eu vou com o trator, né? Porque o trator ele tá com o nosso motorzão, pancada aí o V8. E que vai ser mais que o suficiente para puxar. Opa! Vai ser mais que o suficiente para puxar o carro. Tá? Muito mais forte que o caminhão, na real. Fora que o caminhão é chato porque tem todo aquele negócio de pegar ar no motor, né? No negócio dele ali pra poder fazer ele funcionar. Funcionar não, andar direito, né? Sem aquele barulho xarope. Pois é, galera. Vamos ter que até lá. Não tem jeito. Nossa, Satsuma quebrado, não tem muito o que fazer. Então vamos lá de trator. E é isso aí, galera. Se vocês estão gostando dos vídeos, não se esqueçam, se inscrevam no canal aí. Preciso muito do apoio dos inscritos de vocês aí pra dar continuidade nos vídeos, na série, fechou? Galera, quem puder compartilhar o vídeo ajuda bastante o canal também, né? E aí eu consigo trazer mais conteúdos e conteúdos novos, beleza? Então compartilha aí que eu trago conteúdos novos aí pro canal. Manos, deixa nos comentários aí o que vocês estão achando da série, o que vocês estão achando dos vídeos aí, né? Não só dessa daqui, mas das outras aí, quem assiste as outras séries aí do canal também, né? Os outros jogos que tem aí. Lembrando, sempre envolvendo o carro, né? E simulação de vida real. Fechou? Deixa aquele joinha, né, pra dar aquele engajamento, aquela ajuda também, beleza? Se tiver algum mod e vocês querem que eu traga aí, me avisem, beleza? Se vocês quiserem que eu passe o link dos mods aí pra vocês, também me peçam que eu passo, tranquilo? E galera, aciona o sininho de notificações aí, tá? Sai vídeo novo de segunda a sexta-feira aqui no canal. Fechou, manos? Bora lá na cidade, né, resgatar o nosso carro, vamos lá. Manos, cheguei aqui na cidade, né, vamos dar uma olhadinha nas horas. Ah, o tema tá aberto ainda. Beleza. Isso é bom. Isso é muito bom que ele esteja aberto, porque eu vou aproveitar e vou abastecer o nosso trator. O nosso trator não é mais a diesel, tá? Por causa do motor V8 dele. Deixa eu botar mais para trás. Ele é combustível mesmo agora. Porque senão também não faria sentido, né? Ou faria, sei lá, eu. E agora eu não sei o que é que faz sentido e o que é que não faz. Cadê o nosso carro? Ué. Será que o nosso carro já não tá mais aqui? Será que eu já levei pro mecânico o carro? Bah, galera, agora eu não lembro onde é que eu deixei o carro. Eu achei que eu tinha deixado na cidade. Ih, ferrou. Não lembro onde é que eu deixei o nosso carro. Será que eu já levei ele pro mecânico, manos? Putz, agora eu não tô lembrado mesmo. Faz um tempinho que eu não jogo. Bom, de qualquer jeito, vamos deixar abastecer e vamos passar no mecânico para descobrir, né? Se o carro tá lá ou não. Mas eu não lembro. O defeito dele, né, que aconteceu é que ele não tava engatando as marchas, porque provavelmente não deve ter aguentado a potência que eu botei no carro, né? Botei uma potência bem alta no carro, na real. E aconteceu de quebrar a caixa de câmbio. Pois é. Sendo que a caixa de câmbio era nova, tá? Nova, nova, zerada. Eu recém tinha trocado a caixa de câmbio, refiz o motor por completo, né? Gravei tudo, a montagem, desmontagem, tá tudo aí nos episódios atrás, né? Mas quebrou, fazer o quê? Acontece, né? Não era para ter acontecido, mas deu ruim. Mas enfim, pronto. Tava abastecido aí. Tô com um pouco de sede, ainda bem que eu tô aqui no Tamer, né? Então eu já pego o negócio para tomar aqui mesmo. Aí. É a primeira vez que eu tô abastecendo o trator, né, com combustível normal. Então, não sei o que pode acontecer. Nossa, já tem mais sucos aqui. Oba! Paga ele aí. Será que eu já levo mais aqui dessas garrafas, caso precise? Vamos levar, né? Ah, mais coisa pra fazer aqui o Ju. Não, não, mas eu tenho duas sacolas pra fazer aqui o Ju. Vamos levar só as garrafas mesmo. Que a gente toma e preenche. Isso aqui não vai matar a sede.
Então não vou nem usar. O que eu vou fazer pra matar a sede vai ser pegar o trator e ir ali no... Na casinha aqui do lado que tem negócio pra tomar água. Então, vambora lá, né? A gente toma água e vai direto lá no cara... No mecânico. Nossa, foi diferente a pegada dele agora. Foi bem diferente, na real. Eita, que isso? Parece que o trator ficou mais forte. Será? Olha, ele tá um pouquinho diferente. Aqui tem negócio pra tomar água. Aí, deixar ligado. Freio de mão, rapaz. Fechou. Descer por aqui dessa vez. Vamos matar a sede e vamos lá no mecânico ver se o carro realmente tá lá. Ué, eu não lembrei. Hã? Tem gente ali embaixo. Ué, ué, ué. Vai, vai, vai. Tomar água aí. Beleza, já tá bom. Ih, tem showzinho, ó. Olha aí. E a polícia? Que é isso? Ah, rapaziada, isso aí tá meio... Ih! Maleta? Eu sou o presidente e eu garanto a sua segurança. Que é isso? Será que eu posso sair na porrada com eles? A gente podia tentar, né? Meu relógio mostra a hora correta da República Finlandesa. Ih, são os malucos, vou cair fora daqui. É, vamos cair fora, vamos cair fora. Vamos fazer o que a gente tem pra fazer, porque não faz sentido nenhum aquilo ali, né? Vamos voltar pra estrada, o nosso trator mesmo. Só tem que descobrir agora onde é que eu deixei o carro, mas eu acho que se não tá aqui, tá no mecânico já. Com certeza tá no mecânico. Então partiu, né? Vamos lá no mecânico ver qual é que é do nosso carro. Será que eu tô com caixinha de ferramentas nele já? Se tiver, já poderia até arrancar o motor fora, né? E trocar. Lembrando que, né, o nosso carro precisa ser desamassado também, galera. Nossa, na real, precisa fazer muita coisa no carro para poder passar na inspeção, pra gente poder correr no rally. Mano, vocês não têm noção da quantidade de tempo que eu tô levando para fazer os preparativos pro rally. Sério, tá um absurdo. Tá um absurdo mesmo. Que assim, é, eu faço uma coisa, aí tem que desfazer. Eu faço outra, aí tem que desfazer. Agora eu vou precisar botar o carro 100%. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Vou precisar deixar o carro 100% original para poder passar na inspeção, depois remontar ele pro rally com a suspensão. Vou ter que trocar a suspensão, vou ter que trocar tudo, galera. Tudo, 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 tudo. É inacreditável, mas, né? Se não fizer assim, a gente não consegue. Mas beleza. Ah, pior que eu não peguei nada pra comer. Ah, não, eu tenho suco. O suco mata a fome. Só que ele dá um macete. Ah, enfim. Já é alguma coisa pra nos ajudar, né? Aí, galera, chegamos aqui no mecânico e o nosso Satsuma realmente está aqui. Só que o mecânico já tá fechado por causa do horário, né? Vou deixar. Vou botar nosso trator aqui. Então, vou mostrar pra vocês, né? O problema que nós estamos tendo agora com o carro. Só para vocês terem uma noção, né? Olha ali onde foi parar o troço. Ah, pra você. Bota pra cá. Sem isso aqui eu não passo na inspeção, dá pra acreditar? Pois é. Então, nosso problema é a nossa caixa de câmbio estragada. Pois é. Infelizmente o carro, ele funciona, né? Tá pegando, ó. Vocês podem ver. Tá sem o escape, né? Mas eu boto na primeira, acelero e nada, ó. Nada em nenhuma das outras, ó. Pois é, galera. Caixa de câmbio quebrada. Quebrada mesmo. Deixa eu ver minha maletinha. Minha maletinha tá aqui, será? Não lembro se minha maletinha tá no carro. Maletinha. Acho que ela tá lá. Tá aqui a maletinha, isso aí. Bom, o mecânico tá fechado, mas eu já posso tirar, né, a caixa de câmbio do carro para poder remontar ele. Tem uma outra peça que a gente, eu preciso pedir, né? É a última peça que falta para o motor estar completo lá da revista, que é o volante do motor. O volante do motor é a única peça que está faltando ser trocado aqui
pra gente poder ter o motorzaço completo mesmo do carro, tá ligado? Bom, agora eu vou fazer algo que eu não aconselho a fazer. Vou tirar o motor aqui mesmo, sem ter o negócio pra fixar o motor, né? Azar. Vai saltar um monte de peça longe. Mas vou fazer aqui porque o mecânico já tá aqui, eu já remonto o carro aqui e já deixo ele pra desamassar aqui mesmo, né? Quando tiver aberto. Porque aí eu compro o negócio aqui, já instalo, já faço tudo que tem pra fazer. E a gente tem que participar desse rally de uma vez, né, galera? Ó, daqui a pouco vai saltar o motor, quer ver? Saltou, viu? Falei. Saltou o motor fora. Tá aí o motor. Vamos pegar essas peças aqui, deixar aqui de canto, do lado do carro mesmo, né? Que essas peças são importantes, sem ela o carro não anda. Ah, lembrando que eu vou ter que trazer fluidos pra cá também, tá? Eu preciso trazer os fluidos pra cá. É, pra empurrar aqui. Porque vou precisar botar o fluido de radiador de novo. A princípio, né? Tenho certeza disso, mas eu acho que sim. Acho que já deve ter vazado todo o fluido ali. Então, né? Vai ter que ser feito isso. Bom, vamos arrancar a parte. Opa, o que eu tô mexendo aqui? Ah. Vamos arrancar essa parte de baixo do carro aqui. Vamos virar. Nós temos que desparafusar. Deixa eu ver. Cadê? Aqui. Nós temos que desparafusar isso aqui. Tá, eu vou botar virado certinho. Pega o bloco aí, vira. Cara, vou usar o carro do mecânico como mesa. Azar. Aí. Nossa, rebaixou o carro do cara, hein? Pesado o troço, hein? É, também é um motor completo praticamente, né? Em cima do negócio. Como é que não vai ser pesado? Solta aí. Opa. Tá bugando, tá bugando, tá bugando. Não, não pode bugar. Se bugar, pode dar ruim com a caixinha e ela parar lá onde eu não quero. Tamanho 10, que é essa daqui. Então vamos tirar. Pronto. Preciso tirar essa parte aqui também. Não tem jeito, né? Deixa eu ver. É, preciso. 7. Não, você é burro, cara, que loucura. Como você é burro? Que coisa absurda. Isso aí que você disse é tudo burrice. Vamos tirar. Ué, ah não, é tamanho 6, velho. Não é tamanho 7, não. Mentira que essa mosca vai começar a me infernizar a vida agora. Ah, vai. Que mosca nojenta. Só serve pra incomodar o cara. É, aqui eu vou dizer uma coisa pra vocês. Não tá muito confortável fazer essa desmontagem aqui, não. Porque essa mesa aqui é muito ruim, na real, né? Mas é melhor do que levar o carro guinchado até em casa, depois ter que trazer de novo. É, vamos fazer logo aqui. Já era, né? Aí. Mais um aqui? Não, né? Aqui, ó. Pronto. Essa peça já foi. Agora falta essa daqui que é tamanho 7. Tamanho 7. Vamos lá, vamos tirar aqui. Vou guardar essas peças tudo no lugarzinho ali, né? Não vou deixar em cima do carro aqui, porque. Mas. Opa! Esse parafuso aí que eu não devia. Porque vá que aconteça algum bug e dê ruim, né? São três, cadê o terceiro? Aí. Saiu. Saiu. Pronto. Tá aqui a peça que a gente vai trocar. Essa é a peça que vai fora. Agora o resto, vamos deixar do lado do nosso carro aqui. Aqui mesmo, jogado assim. Jogado assim não, porque ficou debaixo do carro. Vem pra cá. Aí. Pegar essa das peças aqui que são importantíssimas. Não pode faltar. Vamos deixar aí também. Tá. Beleza. Bem, manos, o nosso carro tá sem o nosso motor, né, já. Não tem muito o que fazer. Precisamos esperar, né, pra poder comprar a peça nova do carro, que vai ser essa daqui. Deixa eu pegar e dar um girinho nela aqui. Não tá, não tem nada na peça aqui, né? Vamos dar uma boa olhada. Não, tem nada na peça, tá de boa. É isso aí. Essa peça vai fora. Jogar no meio da estrada. Vai que o doido do carro verde passa ali e destrua com tudo. Eu já ia dizer que o carro do verde tava aqui, mas não é.
Tá. Seguinte, não tenho muito o que fazer. Vamos voltar pra nossa casa. Aí, fecha. Próxima vez vamos vir de motinho, né? Porque não dá pra ficar jogando combustível fora com esse trator. Esse trator tem que ser usado pra fazer grana, né? Aí. Então, pegamos aí. Ah, freio de mão puxado. Sempre esqueci de tirar o freio de mão. Vamos pegar a estrada de volta. E vamos pra casa pela estradinha de chão mesmo aqui. Vamos rodar numa boa e sereno, né? E curtindo a estradinha. Aí a gente aproveita e já passa também ali no... Vai passar na Casa das Madeiras ali, né? Na Venda das Madeiras, só pra ver se o cara já tá ali. Pra ver se ele quer comprar mais madeira. E se ele quiser comprar mais madeira, é uma boa pra gente fazer grana rápido. 3.200 cada vez que ele compra, né? Então, tá ótimo. É, o cara das madeiras não tá ali. Então... Pode ser até pelo horário, né? Nem sei que horas é isso, vamos olhar de novo. Ih, já passa das 6. É, eu não sei se ele fica ali depois das 6. Então... Pode ser que ele esteja solicitando madeira, mas ele não esteja ali por causa do horário, tá ligado? Mas beleza, fazer o quê, né? Bom, amanhã vai ser... Amanhã vai ser sexta. Ah, amanhã vai ser sexta, rapaziada. Putz, mas pior que eu preciso desamassar o carro. Não, não vai dar. Queria fazer os racha. Mas o problema é que se eu for fazer os racha, eu vou ter que deixar o carro lá, né? Não é deixar o carro lá. Vou ter que tirar o carro do mecânico e aí não vou desamassar o carro. É, porqueira. Fazer o quê? Bom, amanhã é sexta-feira. Vamos fazer o que a gente tem pra fazer. É, é isso aí. Tem muito. Galera, chegamos aqui. Né, tamo de volta na nossa casa. Vou deixar o trator aqui dessa vez. Sei que a carreta tá lá na frente, mas ah, nós não vamos usar ela agora mesmo. A gente tá até sem o cara que faz a solicitação ali, né? Vamos tirar. Pega isso aí. Ô, caramba. Pega a sacola. Aí. Deixa aí. Vou voltar pra lá. Amanhã provavelmente a gente consiga vender os Kyuju já, né? Porque já deve estar ficando pronto isso aqui. Vamos ver. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Tem barulho? Ó, a princípio não tem mais barulho. Né? Isso é bom. E a gente já vai poder vender os Kyuju. Caramba, eu tenho tudo isso aqui pra instalar no carro ainda. Só que eu também preciso fazer. Oh. Ah, já tô com o volante aqui. Beleza, não preciso solicitar. É, só que mesmo assim, né, eu vou ter que... Ah, tá osso, galera, tá osso. Ah, beleza. A gente vê o que faz aí com o tempo, né? Bom, manos, é isso aí. Abastecemos o nosso trator, né, valendo. Nós já tiramos o motor do carro, já tiramos a caixa de câmbio do carro. Muito importante a gente ter feito isso pra poder fazer, né, a manutenção dele. Nossa, tá cheio o lixo. Acendi. Pra fazer a manutenção dele e poder voltar a andar. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, não se esqueçam, manos. Se inscrevam aí no canal, fechou? Vídeo novo de segunda a sexta-feira, então acione o sininho de notificações aí. E deixa aquele dedão no like pra dar aquela fortalecida, aquele engajamento. Valeu? Falou e até o próximo episódio.